castelo forte é o nosso Deus. Meus irmãos, boa noite, graça e paz. Boa noite também àqueles que nos acompanham pelo nosso canal do YouTube. Pela manhã eu disse aos irmãos que hoje nós faríamos duas exposições referentes ao Ministério dos Presbíteros, tendo em vista de que o nosso conselho convocou a nossa igreja para reunir-se em assembleia extraordinária a fim de eleger um presbítero, uma vez que o mandato do nosso querido irmão presbítero Romar está se encerrando logo no início de 25. Então, como nos manda a Constituição de nossa igreja, a eleição deve ser feita com antecedência. E também a igreja deve ser instruída com antecedência. Como nós já tivemos um período anterior de eleições e o pastor já instruiu na escola dominical, também noutros estudos, a igreja a respeito disto, o conselho entendeu que seria suficiente que nós, no dia de hoje, trouxéssemos dois sermões focados nesta temática, da temática da liderança, especialmente dos presbíteros. Então, pela manhã, nós fizemos a exposição na primeira carta de Pedro, do capítulo 5, versículos 1 a 4, em que nós mostramos que duas virtudes devem pertencer ao coração de um verdadeiro pastor, de um presbítero: a humildade e o zelo. E agora nós vamos trabalhar uma outra virtude que deve também fazer parte do coração de um pastor, que é guardar a sã doutrina de Cristo, fazendo com que a igreja, portanto, seja preservada dos ataques dos inimigos da fé. E para isso, então, meus irmãos, eu quero convidá-los para que abramos a carta do apóstolo Paulo a Tito. No capítulo 1, nós vamos ler os versículos de 5 a 9. Carta de Paulo ao pastor Tito, capítulo 1, do verso 5 ao 9. Eu vou ler e peço aos irmãos que acompanhem com atenção em suas Bíblias. O texto diz assim: por esta causa te deixei em Creta, para que pusesses em ordem as coisas restantes, bem como em cada cidade constituísses presbíteros, conforme te prescrevi, alguém que seja irrepreensível, marido de uma só mulher, que tenha filhos crentes que não são acusados de dissolução nem são insubordinados, porque é indispensável que o bispo seja irrepreensível, como despenseiro de Deus, não arrogante, não irascível, não dado ao vinho, nem violento, nem cobiçoso de torpe ganância, antes hospitaleiro, amigo do bem, sóbrio, justo, piedoso, que tenha domínio de si, apegado à palavra fiel, que é segundo a doutrina, de modo que tenha poder tanto para exortar pelo reto ensino, como para convencer os que contradizem. Vamos orar, meus irmãos, mais uma vez. Querido Deus, nós te somos gratos porque o Senhor nos tem dado da tua palavra para que não fiquemos sem instrução quanto ao que devemos fazer na nossa vida prática. Por isso nós queremos, ó Pai, pedir ao Senhor que o teu Santo Espírito nos ilumine nesta hora, para que possamos entender, ó Deus, com a clareza necessária, a verdade deste texto, e que o Senhor nos ajude para que nesta noite a tua palavra pregada possa encontrar refúgio em nossos corações, a fim de que possamos refletir sobre ela ao longo desta semana que se inicia, para que as nossas decisões, as nossas reflexões sejam todas pautadas, orientadas pela palavra do Senhor. Guia-nos, portanto, ó Deus, na verdade, que é a tua palavra. Pedimos-te em nome de Jesus. Amém.
Meus amados irmãos, este é um texto riquíssimo e que, obviamente, nós teríamos de utilizá-lo por várias horas para expormos aqui cada uma destas qualidades, virtudes que são mencionadas pelo apóstolo Paulo quanto ao exercício do presbiterato. Contudo, como nós temos pouco tempo em relação à dimensão do texto e à grandiosidade didática do texto, nós vamos focar em alguns aspectos somente, de maneira ainda mais específica em um aspecto somente, que é exatamente a questão do ensino ou do apegado à palavra fiel, conforme está no versículo 9, em que Paulo diz para Tito que ele deveria ser um homem preparado para enfrentar as oposições que porventura viessem contra o ensino do Evangelho, bem como também deveria estar preparado para animar aqueles irmãos quanto a uma vida reta e a uma vida piedosa e consagrada ao Senhor. Contudo, antes de entrar especificamente neste ponto, eu gostaria apenas de contextualizar os irmãos sua profunda carta, que é a carta ao jovem pastor Tito. Juntamente com as cartas de Timóteo, nós temos aqui as chamadas cartas pastorais do apóstolo Paulo. E estas cartas são chamadas de pastorais exatamente porque Paulo orienta dois jovens pastores. Estes pastores, que são chamados aqui por Paulo de presbíteros, são irmãos que foram objeto da graça de Cristo e da ação do Espírito Santo, muito provavelmente pela própria pregação do apóstolo Paulo e firmados no ensino do apóstolo Paulo. Isto fica muito claro no versículo 4, quando Paulo diz a Tito, verdadeiro filho, segundo a fé. Nós sabemos que ele não está mencionando aqui uma filiação biológica. Tito não era filho biológico de Paulo, mas era um filho na fé. Ele era um filho gerado pelo Espírito Santo, para quem Paulo pregou, provavelmente ouvindo a pregação do apóstolo Paulo, e ali ele então converteu-se ao cristianismo e tornou-se também um líder na igreja do Senhor. Este irmão, Tito, um jovem pastor, estava enfrentando tempos difíceis, porque naquele início do cristianismo havia, sim, muitas oposições em relação à doutrina verdadeira. Os irmãos devem imaginar que no primeiro século do cristianismo não havia ainda, como nós temos hoje, uma pauta tão bem elaborada de catecismos, confissões, textos teológicos. Não havia livros de teologia nos quais as pessoas poderiam pesquisar acerca das suas dúvidas. O que havia era irmãos sérios, comprometidos, que saíam pelas cidades pregando o Evangelho, pregando Cristo. E a partir desta pregação sincera, fiel, o Espírito Santo atuava nos corações e as pessoas se convertiam, iam multiplicando ali o número dos discípulos. Mas ao mesmo tempo em que esta sã pregação se expandia, havia também aqueles chamados falsos mestres ou falso ensino. Porque as pessoas, como hoje acontece, mas naquela época ainda mais, exatamente pelo fato de que eles não tinham uma confissão tão claramente exposta, escrita e declarada por um grupo de pessoas, acontecia de que estas pessoas eram enganadas por diversos tipos de narrativas e diversas ideias contrárias ao cristianismo. Pessoas que pegavam a ideia de Cristo, a figura de Cristo, a pessoa de Cristo, a obra de Cristo, e distorciam da maneira como elas achavam que lhes fosse conveniente. Tanto isto é verdade que nas principais cartas apostólicas, tanto Paulo quanto Pedro, eles tratam a respeito desta penetração dos lobos vorazes, nas palavras de Pedro e de Judas, ou dos falsos mestres, nas palavras de Pedro e de Paulo, dessas pessoas que distorciam o Evangelho. Pedro chega a dizer que muitos eram maldosos, inclusive, e usavam as palavras de Paulo contra o próprio cristianismo, porque eles queriam mesmo causar transtornos ao Evangelho de Cristo. Eram pessoas, muitas vezes, movidas pelos seus próprios interesses, pessoas que eram gananciosas, porque queriam fama diante das pessoas, queriam, inclusive, o dinheiro delas,
queriam o favor destas pessoas e por isso elas se aproveitavam e mercadejavam a palavra, vendiam a palavra, comercializavam o evangelho. Nós vemos isto, meus irmãos, em todo o Novo Testamento. Basta você ler o livro de Atos, basta você ler algumas das cartas de Paulo, de Pedro, a carta de Judas. Você perceberá que todos esses irmãos estiveram em algum momento envolvidos com esta falsa pregação do evangelho. Então, era um tempo difícil, era um tempo em que manter a verdade de fato exigia um compromisso muito sincero, um compromisso muito piedoso de quem desejava fazer isto para a glória de Deus. Os irmãos vão se lembrar, por exemplo, que escrevendo aos Filipenses, Paulo estava preso, e aqueles irmãos de Filipos estavam preocupados porque algumas pessoas estavam pregando o evangelho, mas de maneira infiel. De acordo com a carta, eles pregavam o evangelho para os seus próprios interesses, a ponto de Paulo dizer: irmãos, não desanimem, porque eles estão pregando Cristo, mesmo que seja por inveja, por divisões ou por outros interesses, deixem para lá, foquem na atividade principal de vocês e deixem que eles mesmos sejam julgados por Deus, por Cristo Jesus, porque se uma obra for divina, ela prosperará, se não for, ela vai passar. Então, isto era muito comum, ou seja, esta entrada de falsos mestres que distorciam a palavra de Deus e que, portanto, levavam as pessoas a um cristianismo falso. Aqui mesmo, nos versículos 10 em diante, reparem como que a linguagem de Paulo é uma linguagem bastante dura em relação a isso. Paulo diz no versículo 10 para Tito que existem muitos insubordinados. A expressão que Paulo utiliza ali eram pessoas que não tinham o respeito pelas autoridades instituídas. A insubordinação aqui de que trata Paulo é uma pessoa que de fato demonstrava algum tipo de rebeldia contra a liderança cristã, contra os próprios apóstolos e pregadores do evangelho. Ele chama estas pessoas de pauadores frívolos e enganadores. São pessoas que falam bobagem. Seria literalmente esta expressão na nossa linguagem. São pessoas que falam tolices. São pessoas que espalham mentiras, fazem fofocas. São pessoas que são mexeriqueiras. São pessoas que tentam enganar aos outros usando palavras que aparentemente são até atraentes, sedutoras, mas são palavras falsas. São palavras falsas. Quem são estes? Paulo menciona no versículo 10, especialmente os da circuncisão. Paulo nomeia este grupo. Quem eram estes da circuncisão de que Paulo fala? Estes da circuncisão eram judaizantes. Quem eram os judaizantes? Eram judeus que, por causa da simpatia do cristianismo em algumas regiões, e até mesmo por causa da influência do cristianismo em algumas regiões, estas pessoas passavam a se tornar simpáticas ao cristianismo, mas continuavam sendo, tendo um pezinho ali no judaísmo legalista. Então elas queriam com que os cristãos repetissem as mesmas práticas judaicas, por exemplo, guardando os dias santos, como os judeus guardavam, comendo as comidas separadas, conforme a lei lá em Levítico, que os judeus faziam. Então eles queriam que essas pessoas também, não judeus, se tornassem praticantes destas dietas judaicas. Eles queriam que estas pessoas fossem circuncidadas, sendo que elas não eram judias, mas este grupo queria que elas fossem circuncidadas. Então, repare que o que Paulo está dizendo aqui é que havia um grupo de pessoas que queria implantar uma doutrina na igreja, ou enfiar a goela abaixo, uma doutrina na igreja que não era uma doutrina bíblica. Eles estavam tentando trazer uma espécie de judaísmo transvestido de cristianismo, ou o contrário, né? Talvez um cristianismo manchado pelo judaísmo, para que essas pessoas se tornassem, então, aceitas naquele grupo. São dessas pessoas aqui que Paulo está falando, os da circuncisão.
Bem, e o que Paulo fala a respeito deles? Paulo diz no versículo 11, é preciso fazê-los calar. A ideia do apóstolo Paulo aqui é que a ação de proteção da igreja contra falsos ensinos deve ser proibir que estas pessoas ensinem na igreja. Portanto, uma das funções dos presbíteros é de que esses irmãos devem, a todo custo, inclusive pondo em risco, às vezes, a sua própria popularidade, eles devem estar dispostos e preparados para impedir que a pregação do Evangelho seja falsificada, para impedir, para fazer calar aqueles que sobem no púlpito de uma igreja cristã e pregam uma outra doutrina que não é a doutrina de Cristo. E esta é uma função, claramente, muito difícil. Porque para isto é preciso que esta pessoa tenha preparação. Não apenas uma preparação no que diz respeito à sua própria espiritualidade e piedade, por isto Paulo menciona esta espiritualidade e piedade desde o versículo 6, alguém que seja irrepreensível, alguém que tenha uma família ajustada, que seja marido de uma só mulher, cujos filhos sejam crentes, não sejam filhos insubordinados, desrespeitosos. É preciso que seja uma pessoa temperante, uma pessoa não arrogante, uma pessoa não irascível, uma pessoa que não se incline para vícios, como, por exemplo, muita bebida, a ponto de colocá-lo num grau de ausência de sobriedade, uma pessoa ébria, porque imagina você ter que tomar uma decisão urgente, rápida, não estando com as suas faculdades em dia, não é? Se você estiver alterado, estiver de alguma maneira prejudicado na sua sobriedade, que não seja uma pessoa violenta, porque às vezes dá vontade de pegar um falso mestre, um falso profeta e dar uma surra mesmo, mas não é por essa violência que nós devemos fazer. O Senhor Jesus disse que não é por violência, então não pode ser alguém violento. Não pode ser uma pessoa cobiçosa de torpe ganância, porque ela não pode visar, retirar o outro para que ela se torne mais importante. Mas essa pessoa precisa ter algumas qualidades, como ser hospitaleiro, ou seja, receber as pessoas na sua casa, especialmente aqueles que estão pregando o Evangelho. Uma pessoa que seja amiga do bem, que queira fazer o bem às pessoas, sóbria, como nós já falamos. Uma pessoa justa, que saiba equilibrar as coisas. Uma pessoa piedosa, que tenha um bom relacionamento com Cristo. E uma pessoa que tenha domínio de si. Estas qualidades todas são qualidades morais, envolvem a família, envolve o nosso dia a dia, envolve o relacionamento, mas há uma qualidade que é distinta desta, que é exatamente o apego à palavra fiel. Paulo utiliza em Timóteo uma outra expressão quando Paulo diz apto para ensinar, que basicamente traduzem a mesma ideia do apóstolo. Uma pessoa que tem a função de fazer calar aqueles que ensinam coisas falsas na igreja, deve ser uma pessoa apegada à palavra de Deus. Deve ser uma pessoa que conheça a Bíblia. Mas não só conheça a Bíblia no que diz respeito ao aspecto teológico da Bíblia, e isto é extremamente importante, mas que conheça a Bíblia do ponto de vista da sua própria vivência. Que seja alguém que seja de fato piedoso. E a piedade se refere àquela pessoa que, ao ler a Bíblia, é impactada pela verdade da palavra de Deus e ela é transformada pelo Evangelho da Graça, e isso faz com que a sua autoridade não seja apenas uma autoridade de palavra, mas seja uma autoridade de vida, um bom testemunho. Então, Paulo diz para Tito que ele deveria ser, ou estes presbíteros deveriam ser, apegados à palavra fiel. O modus operandi, irmãos, destes falsos mestres era andar pervertendo casas inteiras. Isso está no versículo 11. Os irmãos se lembram que as igrejas se reuniam em casas. Então, muito provavelmente, o que Paulo está dizendo aqui não é que essas pessoas iam em casas particulares, mas casas aqui pode também representar grupo de cristãos. Então, alguém que se reunia na casa de uma outra pessoa, famílias que se reuniam naquela casa, e muito provavelmente entrava ali um falso mestre,
que começava a minar a verdade que estava sendo ensinada ali, com muito sacrifício pelos verdadeiros discípulos de Cristo. Aqueles que eram verdadeiros mestres e que queriam discipular aquelas pessoas, cumprindo a comissão de Cristo Jesus, ensinando-os a guardar todas as coisas que ele ordenou. Então, vinha um falso mestre, entrava naquele grupo de discipulado e começava a contaminar aquelas pessoas. E, às vezes, todas aquelas famílias eram pervertidas. Por isso, Paulo diz, pervertendo casas inteiras, ensinando o que não devem, por torpe ganância. Foi mesmo, dentre eles, um seu profeta que disse: cretenses, sempre mentirosos, feras terríveis, ventres preguiçosos. Tal testemunho é exato. Portanto, repreende-os severamente, para que sejam sadios na fé. É muito interessante que aqui Paulo provavelmente cita um filósofo chamado Epimênides, um filósofo cretense, que menciona ou se refere aos de Creta como sendo estas pessoas: mentirosas, feras terríveis e ventres preguiçosos. Epimênides está aqui mencionando algumas características. Ventres preguiçosos se refere àquelas pessoas que não queriam trabalhar, mas que se ocupavam em explorar as pessoas. Por isso, lá em Tessalônica, Paulo diz: olha, se você não quer trabalhar, não coma, porque se você não trabalha, não dê trabalho para quem trabalha. Trabalhe para que você possa conquistar o seu próprio alimento. É mais ou menos isto aqui também que acontecia em Creta. Eram pessoas que queriam viver às custas dos outros. São feras terríveis porque exatamente eles exploravam os outros. Então, muito provavelmente, Paulo esteja dando aqui o seguinte cenário: havia crentes que se reuniam em casas para serem discipuladas no verdadeiro cristianismo, e vinha um indivíduo qualquer com uma ideia absolutamente contrária ao evangelho, entrava sorrateiramente naquela casa, fazia amizade com aquelas pessoas, mas, na verdade, o grande interesse dela era usufruir dos benefícios que aquela comunidade, que aquela família lhe dava. Quais benefícios? Benefício de liderança: olha como esse indivíduo fala bem, olha como ele conhece a Bíblia, olha só, ele fala de coisas interessantes lá do Antigo Testamento, ele é simpático, ele é isto, ele é aquilo. Então, eram pessoas que sabiam sorrateiramente seduzir. Judas usa esta expressão, eram sedutores. Judas usa essa expressão exatamente para mencionar que uma das formas de você ganhar as pessoas para o falso evangelho é seduzi-las com palavras, né? Então, Paulo está dizendo aqui a Tito: Tito, estas pessoas precisam ser caladas. Estas pessoas precisam ser, verso 13, repreendidas severamente, de modo que elas não mais tenham influência na igreja de Cristo. Versículo 14, para que elas não se ocupem com fábulas judaicas. Quais são essas fábulas judaicas? Aquelas que eu disse aos irmãos: os dias santos, a dieta, a circuncisão. Paulo chama estas coisas de fábulas. E o que são fábulas? Fábulas são imaginações que nós escrevemos sobre um mundo que é apenas imaginário, de coisas que, na verdade, já não existem. São do campo do imaginário. Paulo está dizendo: estas coisas passaram. Isto era apenas sombra do que Cristo veio para realizar. Então, o que estas pessoas estão tentando dizer é um não cristianismo, como ele disse aos Gálatas, um outro evangelho, que não é evangelho. Então, estas pessoas precisam ser caladas, precisam ser repreendidas, elas precisam abandonar estas fábulas judaicas, elas precisam ter muito cuidado destes homens que são desviados da verdade e que querem impor sobre os crentes de verdade coisas falsas, doutrinas falsas.
No versículo 15, Paulo diz: todas as coisas são puras para os puros, todavia, para os impuros e descrentes, nada é puro, porque tanto a mente quanto a consciência deles estão corrompidas. E de fato é. O ser humano caído em pecado, no estado de depravação total, tem a sua mente e a sua consciência depravados. De maneira que estes homens ímpios pensam o que é errado e fazem o que é errado. Por isso, no versículo 16, Paulo diz que, no tocante a Deus, eles até professam conhecê-lo. Eles dizem: não, nós conhecemos Deus. Este Cristo de que Paulo está falando, nós conhecemos. Mas olha o que Paulo continua no versículo 16. Entretanto, eles o negam por suas obras. São pessoas que professam crer em Deus, crer em Cristo, mas negam por suas obras. Quais obras? Estas obras de corromper os verdadeiros crentes do Senhor. Portanto, são falsos mestres. Estes falsos mestres são chamados por Paulo, no versículo 16, de abomináveis. Abominável na Bíblia, meus irmãos, é sempre uma referência àquilo que é de mais iníquo. Por isso a Bíblia diz, por exemplo, do abominável da desolação, que é um momento em que o juízo de Deus cai de tal maneira que as coisas se tornam terríveis. Paulo está dizendo que estes falsos mestres são abomináveis, porque o que eles fazem, que é corromper comunidades cristãs inteiras, pregando um falso evangelho para levar lucro, isto é absolutamente contrário às Escrituras, altamente reprovável diante do Senhor. São desobedientes, porque provavelmente eram pessoas que tinham a sua atenção chamada, mas não mudavam seus corações, porque o ímpio é assim. O ímpio, ele ouve a palavra de Deus, ele ouve a repreensão, mas ele não muda, porque a mudança não vem do nosso próprio coração, é algo dado por Deus e precisa da ação do Espírito Santo. Mas essas pessoas que eram ímpias não mudavam, permaneciam desobedientes, e por isso mesmo, diz Paulo, reprovados para toda boa obra. Repare então, irmãos, que o cenário que é construído aqui para nós é de uma igreja. Paulo está falando aqui para Creta. Creta era uma ilha que Paulo não conseguiu organizar a igreja. A pregação da palavra passou por Creta, mas o apóstolo Paulo não conseguiu organizar esta igreja. Então, numa igreja organizada, já era muito difícil de manter o cristianismo fiel. Naquelas igrejas que eram incipientes, que estavam começando ainda, engatinhando, era ainda mais difícil. Então é por isso que Paulo manda Tito para esta igreja. E é por isso que no versículo 5 que nós lemos, ele diz assim: por esta causa. Qual causa? Pôr as coisas em ordem. Veja o versículo 5: por esta causa te deixei em Creta, Tito. Você vai ficar em Creta, eu vou te mandar para Creta, para que você coloque em ordem as coisas restantes. Quais coisas restantes, irmãos? Ora, Paulo não havia organizado a igreja ainda. Tito deveria organizar a igreja, especialmente por causa desses falsos profetas, desses falsos mestres. Como ele deveria organizar a igreja? Constituindo presbíteros. Coloque as coisas em ordem, Tito, em cada cidade, constituindo presbíteros. Esta é a forma de colocar a igreja em ordem, elegendo presbíteros, elegendo um governo que seja capaz de liderar a igreja. E isto, meus irmãos, é maravilhoso, porque, como eu disse pela manhã, louvado seja Deus, nós não somos episcopais, não há um dono na igreja, a não ser Jesus Cristo, o Supremo Pastor. Todos nós que somos eleitos presbíteros, somos, na verdade, escravos, servos deste Supremo Pastor, com esta nobre tarefa de, primeiramente, como vimos pela manhã em Pedro, pastorear o rebanho de Deus de uma maneira humilde e zelosa. Mas também, como estamos vendo agora aqui em Tito, a responsabilidade que pesa sobre nós presbíteros de sermos apegados à palavra fiel,
a fim de exortar pelo reto ensino, bem como também convencer aqueles que contradizem o Evangelho. Observe, portanto, meus amados irmãos, que todos nós que estamos aqui nesta posição, os irmãos que são presbíteros, que já foram presbíteros, continuam sendo presbíteros, ainda que em disponibilidade, irmãos que serão eleitos presbíteros, seja agora nesta eleição ou seja em eleições futuras, devem ter em mente esta tarefa fundamental. Nós estamos aqui, meus amados irmãos, para fazer calar, para convencer, exortar, repreender severamente aqueles que adulteram o Evangelho da graça de Cristo Jesus. Por isso eu disse pela manhã e repito, os presbíteros não são pessoas capacitadas para administrar uma igreja do ponto de vista empresarial, o que não significa dizer que nós não possamos ter entre nós alguns que sejam mais hábeis do ponto de vista administrativo, financeiro, por exemplo, alguém que tenha habilidade na área de construção, de engenharia, não há nenhum problema quanto a isso. Outro que tenha habilidade na área pedagógica, seja um professor, por exemplo, não há nenhum problema quanto a estas habilidades. Contudo, a palavra de Deus em nenhum lugar cita estas habilidades como sendo necessárias ou pré-requisitos para que alguém se torne presbítero. A palavra de Deus não menciona cor, não menciona status social, o quanto de dinheiro essa pessoa tem na conta bancária. A palavra de Deus não menciona títulos acadêmicos. A palavra de Deus menciona caráter, piedade, fidelidade a Deus e coragem. Coragem para ser protestante. Coragem para enfrentar aqueles que pervertem a doutrina do Evangelho. Portanto, a igreja, ao eleger os seus presbíteros, deve ter em mente esta capacitação. Quando os irmãos forem pegar aquelas cédulas para indicar os nomes e no dia da votação escolherem aquele irmão que será o presbítero da nossa igreja, os irmãos devem levar em consideração estes aspectos que nós estamos tratando aqui. Este irmão, de fato, tem sido fiel a Deus, piedoso, crente, um irmão sóbrio, justo, que não é violento, que não é cobiçoso de torpe ganância, o irmão que não se ira, o irmão que doa do seu tempo, da sua disposição, às vezes até a sua família, para o serviço da igreja. É um irmão que se preocupa com a fidelidade da pregação, do ensino da palavra de Deus. É um irmão que está atento quanto às coisas que acontecem e quanto aos possíveis lobos vorazes, as feras terríveis que entram na igreja. É um irmão que está apto para disciplinar aqueles que porventura contradizem o Evangelho de Cristo. Estas, meus amados irmãos, são as verdadeiras qualificações exigidas de um líder, de um presbítero, de um pastor. E é exatamente nisso que nós devemos nos focar. Escrevendo a Tito, Paulo diz: Tito, eu deixei você na ilha de Creta para você colocar as coisas em ordem, e eu quero que você eleja presbíteros, homens que tenham estas qualidades aqui, morais, homens que não sejam acusados de pecados públicos, a ponto de serem repreendidos publicamente, homens que sejam, que tenham suas famílias ajustadas, homens que façam o bem, homens que sejam equilibrados, piedosos, e principalmente, homens que sejam apegados à palavra de Deus. A palavra segundo a doutrina, porque eles precisam conhecer a Bíblia, porque conhecendo a Bíblia, eles vão saber, diz o texto, versículo 9, tenham poder para exortar e convencer. E eu quero encerrar então agora com estes dois verbos, exortar e convencer. São dois verbos muito importantes. A exortação, meus amados irmãos, muito embora nós entendamos a exortação quase sempre como um ato de disciplina, mas a exortação na Bíblia, especialmente nos escritos de Paulo, tem mais a ver, eu vou usar uma linguagem bem popular aqui, para que fique claro,
mas a ideia de jogar para cima ou de animar alguém. Por isso a ideia de ex, de para fora, sair. Então a ideia de exortar é você pegar aquela pessoa que está terrivelmente afundada em algum problema e você, como se você colocasse a mão e de fato erguesse essa pessoa. Isso que significa exortar. É você perceber que alguém está indo para o buraco, num precipício, num abismo, e você enfia a mão lá dentro na lama e arranca aquela pessoa do abismo, trazendo-a para a superfície. É isto que significa exortação. Exortar, portanto, não é pisar na cabeça da pessoa e acabar de matá-la. Não, é trazê-la para fora. É mostrar para ela o mergulho que ela está no pecado, no erro, e trazê-la para fora. Mostrar para ela que a vida fora daquele contexto no qual ela está irremediavelmente mergulhada no pecado. E convencer tem a ver agora com a ideia de que não apenas estes irmãos devem estar preparados para colocar as mãos no buraco, colocar as mãos, de fato, naquela casa de marimbondos e arrancar aqueles pecados, mas eles também devem estar dispostos a dar justificativas desta atitude. O porquê eles fazem isso? E por isso os irmãos devem estar preparados, biblicamente, para responderem, como Pedro diz lá na sua carta, na sua segunda carta, responderem a todos aqueles que pedirem razão da esperança que há em nós. O que Pedro fala lá é parecido com o que Paulo diz aqui. Porque naquele contexto as pessoas estavam também num território desconhecido e eles precisavam muitas vezes de argumentos para justificar as suas ações cristãs. Paulo está dizendo aqui que nós, presbíteros, devemos estar preparados também para dar justificativas das nossas escolhas cristãs. Às vezes, meus amados irmãos, o conselho precisa tomar algumas decisões quanto a alguns aspectos difíceis da igreja. Por exemplo, o culto. Às vezes o conselho pode chegar a uma determinada decisão quanto ao culto, dizendo, olha, a partir de tal data, o culto será desta forma, porque até agora nós fazíamos errado e agora vamos nos ajustar à palavra. Talvez uma decisão como esta, por exemplo, não seja uma decisão popular, simpática. Talvez seja uma decisão difícil, como foi, inclusive, em alguns momentos do Antigo Testamento, como Esdras, por exemplo, que precisou reformar o culto, Josias e outros que precisaram ler a lei, ler a palavra do Senhor e reformar, tirar os falsos ídolos. Às vezes, decisões difíceis. Às vezes o conselho precisará disciplinar um irmão, afastá-lo da comunhão, por exemplo, por determinado pecado. E talvez este afastamento possa gerar no coração de alguns algum senso de injustiça, talvez, dizendo, mas por que o conselho agiu assim contra fulano? E tem Beltrano que faz isso ou faz aquilo? Então, são decisões que muitas vezes os presbíteros terão de tomar, que não serão decisões populares. E é por isso mesmo que nós devemos pensar muito bem quanto àqueles que nós colocamos à frente da igreja, porque estes homens são homens santos, piedosos, homens crentes, conforme Paulo colocou aqui, e homens que sejam apegados à palavra. Porque, meus irmãos, para tomarmos estas decisões, nós não podemos tomá-las com base em outra fonte, a não ser a palavra. Eu não posso tomar decisões de disciplina, por exemplo, fundamentado na amizade que eu tenho com as pessoas. Não, eu vou disciplinar fulano porque eu não vou disciplinar fulano porque ele é meu amigo, porque ele é meu parente. Nós não podemos tomar decisões assim. As decisões são bíblicas. E só alguém apegado à palavra de Deus é que poderá fazer isto com a consciência limpa, livre de todos estes obstáculos. Por isso, então, Paulo diz, Tito, esteja pronto para convencer, para dar razão da sua decisão. Meus queridos, eu quero finalizar por aqui, então, trazendo aos irmãos
novamente este breve resumo. Nós passaremos por eleições, elegeremos um presbítero e nós devemos orar a Deus, e nesta oração devemos pedir ao Senhor que coloque em nossos corações, de fato, o nome que atenda a estas qualificações. Ah, pastor, mas se nós formos ser rigorosos, ninguém se encaixa aqui. É verdade, é verdade. O nível de perfeição que Cristo exige daqueles que são líderes é um nível altíssimo, é um nível de perfeição. E nenhum de nós é perfeito. Todos nós aqui esbarraremos em um ou outro aspecto. Mas lembre-se de que a fidelidade a Cristo, a piedade, a mansidão, o espírito ensinável, a humildade de que nós vimos pela manhã no texto de Pedro, o zelo por fazer as coisas certas, a coerência com a palavra de Deus, de fazer aquilo que a palavra me ordena fazer. Estas, meus irmãos, são qualificações das quais nós todos estamos sujeitos e devemos nos submeter. Não apenas os líderes, mas toda a igreja. Os líderes ainda mais. A nossa oração deve ser que Deus nos abençoe, que Deus continue nos dando líderes sábios, homens dele, que sejam verdadeiramente fiéis à palavra, capazes de anular os falsos ensinos, as falsas doutrinas, capazes de responder firmemente às agressões ao Evangelho de Cristo e, especialmente, à adoração, ao culto, à maneira como nós reconhecemos o nosso Senhor. Vamos orar por isso, para que Deus nos dê sobriedade, piedade, para que Deus nos dê coragem para nos posicionarmos sempre que o Evangelho de Cristo for atacado. Oremos por todos estes homens aqui, como eu disse pela manhã, oremos pelos nossos presbíteros, pelas famílias dos presbíteros, suas esposas, seus filhos, que muitas vezes sofrem também a ausência do seu esposo, do seu pai, por cedê-lo à igreja de Cristo. Oremos por estas famílias, oremos por estes irmãos, oremos pelos nossos irmãos diáconos, que também são servos de Cristo, com as suas funções específicas. Oremos por aqueles que serão eleitos, porque, meus irmãos, é uma tarefa dificílima, mas debaixo da graça de Cristo, nós de fato nos dispomos, como vimos em Pedro, voluntariamente, sem constrangimento, para servirmos ao Senhor da Igreja, o Supremo Pastor. Qual o prêmio? Vocês já sabem. Quando o Supremo Pastor se manifestar, ele vai nos dar a imarcessível coroa da glória. O prêmio não é aqui, o prêmio é na volta de Cristo. Por isso, coragem, fidelidade, humildade, zelo e amor à palavra. Que o Senhor nos ajude para que sejamos todos assim, de fato, na nossa igreja, na Igreja Presbiteriana do Brasil. Que o Senhor nos abençoe.